Eu vou voltar aqui. Olha a escuridão, gente. Olha a escuridão que tá aqui. Olha a escuridão. Beleza. Eu vou lá ver o que era. Tem alguém aí? O que tava aí? O que tinha aqui? O que tinha aqui no mato, gente? O que tinha aqui no mato? Que é isso que passou uma sombra na frente da câmera? Vou vazar. Aqui parece um queimado de coisa aqui. Tava lá embaixo. Vou vazar. Meu Deus. Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Nossa, mãe. Nossa, mãe. Meu Deus. O que é aquilo? O que é aquilo? O que é aquilo? Parece dois olhos.
Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem é você? Oi. Que é aquilo, meu Deus? Que é aquilo? Que é aquilo, meu Deus? Que é aquilo? Vou vazar.